Minha fogueira é tudo pau seco, nesse trem queimou tudo. Galera, gostar do vídeo, inscreve no canal, assina o sininho, viu? Compartilhe, tá? Acho que não faz perigo postar não, porque é fogueira todo ano, é tradição, né, gente? Ei, Dianinha, já tem um forró. Faltou meu forró aqui. Continua tá escuro aqui, ó. Tá vendo? Tô pro lado da lâmpada, lá dentro de casa. Minhas motos não dá pra ver, tá, galera? Vou mais logo que essa fogueira acender aí mesmo. É muito bom. Aqui o povo faz foguete, gente, chega estrelando na serra. Mas é assim mesmo, né? Minha fogueira 10 minutos só tá cinza. 10 minutos já foi a fogueira daqui de casa. Nossa, tudo pau seco, galera. Não pude cortar pau verde, peguei tudo pau seco. Mas é muito bonito, né? Hoje esse tudo é foguete, tá? Eu tô aqui, ó, gente, mas logo que eu vou arrumar, tá? Não tô arrumada não, viu? Tá bom? Mas tá que eu vou arrumar. Deixa eu ver na roupa, né? Mas enquanto eu vou fazer as coisas, aí não tem como arrumar, né, galera? Tá certo, né? Então tô aqui. Só sorrindo aqui da minha luta aqui. Com os pau secos, né? A fogueira com o vídeo em pé, porque... Tá vendo, galera? Que coisa linda. É, a noite de São João é muito bonita, viu? Tá bom? Porque falta um bocado de fogueira que os povos não tá aqui, senão era muito fogueira lá pra riba. Como tá clarando tudo de fogueira lá nas casas do povo, ó. A comunidade aqui é muita gente, mas o negócio, galera, porque quase não tá tendo ninguém aqui, ó. As meninas saiu tudo, aí fica difícil, né? Por enquanto só minha fogueirinha aqui, ó. Muito lindo, né, galera? Noite de São João é bonito demais. Ai, que lindo, galera. Noite de fogueira é muito bonito, viu?
A galinha tá com medo. A fogueira barrigão que tava bonita. As outras casas lá. Leva pra lá para outras casas. Se vocês gostaram desse canal, assina o sininho, compartilha aí, tá?